Sabe quando você coloca um óculos e não se sente bem? Pode ser que não esteja adequado ao formato do seu rosto. E aqui no Centro Óptico Aurea Lima você encontra a solução. A parte técnica, estando de acordo com o encaixe nasal, frontal, centralização e as hastes estarem no tamanho correto, é possível chegar a um ajuste perfeito. Desta forma, aliar a parte técnica com a estética, você terá conforto e, consequentemente, saúde visual, com um produto adequado ao seu rosto e estilo. Dentre inúmeras opções, eu encontrei a minha. Faça o mesmo, Ademar de Barros 1400. Esse é o endereço do Centro Óptico Aurea Lima.